Boa tarde. Sejam bem-vindos ao Museu da Ciência. É muito bom tê-los aqui e que vocês, de fato, aproveitem a palestra e aproveitem depois também dar uma voltinha, conhecer o museu. E sempre que precisarem de alguma coisa, nós estamos à disposição. Gostaria de chamar a professora Ivone, que fizesse a apresentação do professor Germano. Boa tarde para todos. Desejo que vocês tenham uma tarde bem proveitosa. Tem todo jeito de que vai ser. Por quê? Porque o professor que vai falar hoje é o professor do Instituto de Química, aqui da USP de São Carlos. Aliás, é o diretor do Instituto nesse momento. E ele tem uma formação excelente em Química, formou-se aqui pela Universidade Federal, fez mestrado em Química na USP, e depois fez pós-doutorado na Universidade de Illinois, que é um dos melhores centros para esse tipo de trabalho que ele vai mostrar hoje. Cheio de prêmio Nobel, cheio de gente competentíssima. Eu acredito que foi uma grande oportunidade que ele teve de passar um ano e meio lá. E também esteve na Universidade de Ottawa, no Canadá. Ele é professor titular do IQISC, do Instituto de Química de São Carlos, nas áreas de Química, Físico-Química, Eletroquímica e Materiais. Ele pretende explicar o funcionamento das células a combustível, que convertem energia armazenada nas ligações químicas das moléculas em energia elétrica. Aliás, essa interação entre moléculas por via elétrica, ela acontece praticamente em tudo, até nos seres vivos. Se nós não tivéssemos esses potenciais, provavelmente não poderíamos nem pensar. Então, nem sentir uma dor, um prazer, não sentiríamos nada. Então, esse tema que o professor se dedica é de âmbito absolutamente geral. Espero que vocês aproveitem muito e passo a palavra a ele. Obrigado. Boa tarde a todos. Como a professora Ivone já disse, né? Meu nome é Germano, qualquer coisa vocês podem interromper, a gente tenta explicar um pouquinho melhor. Eu vou tentar falar num nível que vocês, eu acredito que vocês vão conseguir acompanhar, não vai ser um nível técnico muito elevado e também não vai ser um nível extremamente básico, mas vai ser num nível que pro grau de vocês, né? Eu espero que a gente consiga trazer a nossa mensagem. Bem, eu vou falar um pouquinho de alguns sistemas conversores energéticos, né? Nós simplesmente que fazemos, né, com bastante ênfase hoje, é pegar a energia que tem acumulada dentro de certas moléculas, né, e gerar energia, eletricidade, energia elétrica. As reações, não sei se vocês viram o nome, fala lá em células a combustível. Quando a gente fala em combustível, a gente pensa em gasolina, no álcool, etanol, que são os combustíveis, por exemplo, né, utilizados nos veículos, nos carros. Aqui a ideia é a mesma. Nós também vamos pegar um combustível, porque num carro nós fazemos uma combustão. Isso é, uma gasolina ou um álcool, né? Nós fazemos uma reação desse álcool, dessa gasolina, com oxigênio. Então, isso daí forma, no caso do etanol, forma dióxido de carbono, CO2, e forma água. Bom, isso é uma reação típica de combustão. Então, essa reação, ela gera uma certa quantidade de calor. E eu vou pegar o combustível mais simples que existe. Vamos começar a falar do combustível mais simples, que é o hidrogênio. Então, nós vamos pegar, por exemplo, um hidrogênio, reagi-lo com oxigênio. Isso daí é uma reação que libera uma quantidade de calor muito grande. Inclusive, isso aí pode ser queimado
como se fosse num bico de um fogão. Se a gente colocar uma panela ali, essa água vai entrar em ebulição. Só que essa energia que está sendo formada, que está sendo transformada de moléculas, das ligações, da molécula de hidrogênio, que são dois átomos de hidrogênio que estão ligados, um ao outro, forma esse gás que se chama hidrogênio. Dois átomos de oxigênio, que forma uma molécula que, que é conhecida como oxigênio. Então, essa molécula, quando ela rompe essa ligação, o hidrogênio também, o H2, rompe a ligação dele, e eles se voltam a reagirem e formar água, H2O, né? Então, aí tem envolvimentos energéticos, que são a energia necessária para romper e para depois reformar esse novo composto, que é a água. Isso aí libera um excesso de energia. Essa liberação, se for feita numa chama, ela libera energia só na forma de calor. É uma energia muito pobre. Então, dá até para utilizar essa energia também para gerar, por exemplo, movimento. Então, nós podemos, num carro, em vez de colocar gasolina, colocar hidrogênio no tanque do carro, e esse carro, com certeza, ele vai funcionar também. O oxigênio já vem do próprio ar, eles vão reagir, vai ter uma explosão. Então, num carro, o princípio é uma pequena explosão que tem lá dentro, que faz um pistão se movimentar, e esse movimento é transmitido na roda do carro. Bom, esse tipo de energia, ele é um pouco pobre. Nós vamos tentar usar essa mesma reação para fazer uma energia um pouco mais rica, que é a energia elétrica. E isso daí nós temos que usar um pequeno dispositivo. Esse dispositivo é que se chama células a combustível. Então, nessa célula, nós vamos também injetar um combustível. E nós vamos começar a falar do hidrogênio. O combustível hidrogênio. Pode ir. Então, vamos explicar rapidamente o que é uma célula a combustível. Aí tem um desenho muito esquemático. Na realidade, eu trouxe uma aqui, lá do laboratório. É uma pequena célula. É esse dispositivo, depois nós vamos explicar como que ele funciona, né? Então aqui nós injetamos hidrogênio de um lado, injetamos oxigênio do outro lado, e se vocês olharem aqui, tem esse pino, tem esse outro pino, nós coletamos aqui energia elétrica. Ela também gera um pouco de calor, mas é pouco. A grande vantagem de uma célula combustível que ela não é limitada por certas leis termodinâmicas, né? Uma delas se chama ciclo de Carnot, que eu não vou entrar em detalhes, onde o ciclo de Carnot, ele limita qualquer máquina térmica, onde ocorre uma reação de explosão, como no motor de um carro, a um aproveitamento máximo de 30% de energia na forma de energia, por exemplo, do eixo de um carro, ou seja, um carro sai andando. Então, essa reação só aproveita 30% da energia liberada. Numa célula combustível, gera um pouquinho de calor, mas pelo menos uns 90% da energia aproveitada. Então, é um sistema muito mais eficiente, né, do que o motor de um carro. Depois a gente vai explicar um pouco melhor isso aqui. Bom, esse desenho esquemático aí está mostrando que de um lado nós estamos injetando hidrogênio, do outro lado estamos injetando oxigênio. Esse hidrogênio, ele entra aqui dentro, ele atinge essa estrutura. Isso aqui é uma estrutura bastante porosa, então ele é um gás, ele se permeia nessa estrutura porosa e ele sofre uma reação. Essa molécula de H2 aqui, ela se rompe, formam dois íons hidrogênio. Vocês sabem muito bem que o íon hidrogênio a gente representa como H3O+. Aqui, só por simplicidade, eu vou colocar na forma de H+, só. E quando essa molécula de hidrogênio ela se rompe e forma esses dois íons H+, ela também libera dois elétrons. Por outro lado, lá do outro lado da célula, né, é injetado oxigênio, que normalmente, na maioria das células, esse oxigênio vem do próprio ar, esse ar que nós respiramos, né? Esse oxigênio é injetado, ele também entra numa estrutura porosa aqui. Essa estrutura porosa aqui, na realidade, nós chamamos de eletrodo, né? Como esse aqui também é um outro eletrodo. Nesse eletrodo, existe uma quantidade muito pequena de platina metálica dispersa,
essa é o que faz com que ocorra essa reação, por exemplo, formação dessas espécies. E aqui também esse oxigênio do ar, ele entra, ele recebe 4 elétrons que está sendo formado aqui, esses elétrons se formam nessa estrutura porosa aqui, sai de um circuito externo, aqui ele pode movimentar qualquer tipo de carga, se você colocar uma lâmpada ali, ele vai acender uma lâmpada, se colocar um motor elétrico, ele vai movimentar esse motor elétrico, o que seja. E ele vem e fecha o circuito aqui, e chega desse outro lado. É lógico que aqui está gerando 2 hidrogênios, aqui está consumindo 4. Então, para cada 2 moléculas de hidrogênio, nós formamos 4 elétrons que vêm e vêm para esse outro lado aqui, que reage com esse oxigênio e reage ainda mais com esses íons H+. Esses íons H+, atravessam essa barreira verde aqui, que nada mais é do que uma membrana que é só condutora de íons. Então, nesse ponto aqui, se junta esses íons H+, esses 4 elétrons, mais essa molécula de oxigênio e forma água. Então, esse é o princípio de funcionamento de uma célula combustível mais simples que existe. Essa reação, ela tem uma eficiência da ordem de quase 100%. Então, é um sistema altamente eficiente de geração de energia elétrica. É lógico, se aqui nós estamos gerando elétrons, e aqui está sendo consumido elétrons, aqui surge também uma diferença de potencial entre esse eletrodo aqui e esse outro eletrodo aqui, ou seja, essas estruturas porosas. E essa diferença de potencial favorece esse movimento desses elétrons. Então, é uma reação que ocorre espontaneamente, nós não temos que fazer nada, é só injetar hidrogênio de um lado, oxigênio do outro, vai se formando água e vai circulando elétron pelo sistema. Circulação de elétron nada mais é do que energia elétrica, com uma eficiência altamente vantajosa. Vamos para o próximo. Aqui tem um esquema mais ou menos expandido de uma célula daquela, é só uma representação. Então aqui tem o coração da célula, que é uma membrana, essa membrana aqui que está desenhada numa cor meio laranja, essa aqui é a tal da membrana que permite o movimento de íons, o movimento de H+. De um lado dela, vocês estão vendo que tem uma pequena placa aqui escurecida, enegrecida, né? Essa daqui é uma daquelas estruturas porosas onde o oxigênio entra em contato. Do outro lado, que não dá para ver, tem uma outra estrutura porosa dessa daqui. Essas duas estruturas sanduícha, né? Essa membrana aqui, que transporta íons, né? E a reação toda ocorre aqui em cima. Aqui depois tem umas plaquinhas aqui, que elas são bastante porosas também, só para distribuir bem o gás, são placas difusoras de gases, né? Um lado entra hidrogênio, que é gás, do outro lado entra oxigênio, que é um gás. Então ele tem que estar muito bem distribuído em cima dessa estrutura aqui, desses eletrodos, né? Aqui tem máscaras de teflon, são máscaras espaçadoras. E aqui tem umas placas de grafite, que elas têm uns canais. Esses canais é simplesmente... quando a gente alimenta a célula, ele distribui o gás da forma mais, tenta distribuir da forma mais homogênea possível em cima desse eletrodo aqui. Primeiro ele distribui o gás, aqui são canais, então tem quantidades até relativamente grandes de gases muito juntas, né? Aí depois ele passa por uma estrutura aqui porosa, cheia de pequenos furinhos, né? Onde ele distribui bastante esse gás, né? Então esse gás ele chega e chega em contato com toda essa parte aqui enegrecida, né? Então aqui está a membrana, vocês podem ver aqui é um filme plástico, né? Essa membrana permite que os íons H+ cruzam, ela se chama nafion, né? De um lado tem uma estrutura porosa, né? Um eletrodo, do outro lado tem outro eletrodo, ele é prensado a quente, então ele se funde nesse plástico. Isso é a célula combustível, é o coração da célula combustível. O resto são sistemas para distribuir gás e para coletar corrente também, né? Essas placas de grafite são condutoras, né? Então elas também conseguem coletar essa corrente, esses elétrons que estão circulando. Então ela gera eletricidade, né? Aqui tem uma dessas placas de grafite. Vocês podem ver que tem os canais aqui. Eles são tipo uma serpentina, né? Então a gente injeta o hidrogênio, por exemplo, por esse furo, é uma daqueles caninhos, né? Injeta o hidrogênio, ele percorre toda essa serpentina aqui, o excesso dele sai
por esse outro furinho aqui, sai por um daqueles outros caninhos e recicla, né? E fica reciclando. Aqueles que são reagidos são consumidos e o excedente fica reciclando para continuar o processo. Então, esse hidrogênio vem de um pequeno reservatório de hidrogênio e a gente vai alimentando essa célula. O de oxigênio é semelhante a esse. E do oxigênio, na realidade, nós podemos usar o próprio oxigênio do ar. Vamos para o próximo. Então, aqui é essa mesma célula que eu mostrei que eu tenho ali. Só que ela já está aberta, onde a gente vê aqui a membrana, né? Vê alguns espaçadores, e aqui estão os eletrodos, e aqui tem a placa de grafite. E aí, tudo isso daí tem uma placa de alumínio lá fora, né? Que ela é que vai dar a sustentabilidade mecânica do sistema. Né? A gente prensa isso daí, aperta os parafusos com bastante força para que tudo isso esteja em contato elétrico, né? Essa célula aqui, que é aquela mesma que está lá, é uma célula só de teste de laboratório, testar materiais, aqueles materiais de eletrodo, diferentes materiais que podem dar diferentes eficiência da reação. Então, essa célula aqui é uma célula só de teste, ela só gera 1 watt. Ela é muito pequenininha, né? Nós temos uma outra célula de demonstração, mais ou menos desse tamanho, ela gera até 200 watts. Aquela célula já conseguiria rodar um equipamento de filmagem como aquele lá, ou rodar, por exemplo, uma TV. Né? E uma célula de mais ou menos tamanho de uma lata de 20 litros, né? Ela já consegue começar a rodar um pequeno veículo, um veículo elétrico, hein? Com motor elétrico. Esse eletrodinho aqui nada mais é do que aquele ali, vocês podem ver aqui a membrana, né? Esse plástico, essa camada aqui que nós chamamos de camada catalítica, onde ocorre a reação, e nesse eletrodo, então, ele consegue gerar até 1 watt de potência. Esse outro eletrodo aqui já é de uma célula bem maior, aqui ela dá 5 centímetros quadrados, né? Esse daqui já dá 127 centímetros quadrados. Nós não temos intenção nenhuma de fazer células muito grandes. Primeiro que a operação dela é muito cara, e segundo, que lá é um laboratório de pesquisa, não é de produção tecnológica para colocar numa aplicação. Então aquela célula que eu falei de 200 watts, ela usa esse tipo de eletrodo aqui. É o máximo que nós temos capacidade de fazer lá. Ou seja, as prensas que nós temos para prensar esses eletrodos, é o máximo que nós conseguimos fazer desse tamanho. Senão precisaria de prensa maiores, coisa e tal, e nós não temos interesse, né? Você vai para o próximo. Bom, então aí são as reações que acontecem. Então, o hidrogênio, ele é dissociado em H+ e elétrons. O oxigênio, ele reage com esses H+ gerados lá em cima, esses elétrons gerados lá em cima. É lógico que essa reação nós vamos ter que multiplicá-la todinha por 2, né? Para que aqui gere 4H+, que vai ser consumido aqui. Aqui gere 4 elétrons que vão ser consumidos aqui, e ele produz água. O produto dessa reação é a água. É o produto mais limpo que nós conhecemos. A água, ela é essencial para a nossa vida, né? A reação global, se nós fizermos uma soma algébrica dessa reação com essa daqui, é lógico, essa aqui, depois que a gente multiplicar tudo por 2, nós fizemos uma soma algébrica, matemática mesmo, resulta nessa equação aqui. Essa é a reação final de uma célula combustível. Ou seja, o hidrogênio reagindo com oxigênio e formando água. Então é uma reação muito simples. Se a gente tivesse uma chama também onde está reagindo hidrogênio e oxigênio e gerando só calor, aqui tem a vantagem que nós estamos gerando elétrons, estamos gerando eletricidade, né? Então a reação seria idêntica a essa, numa chama, por exemplo, numa chama de um fogão a gás. A reação também é idêntica a essa. Só que a água lá, a temperatura é muito alta, a água vai sair na forma gasosa. No nosso caso, nós trabalhamos com temperatura mais baixa, essa água ela sai líquida. Veja bem, então a densidade de potência experimental, ela pode chegar até 1 watt por centímetro quadrado, né, de área daquele eletrodo. Essa daqui é o máximo que a gente consegue chegar. Usualmente a gente chega em 500, 700. Quando tem materiais muito bons, a gente consegue chegar até 1 watt, né? Quais são as possíveis aplicações dessa célula?
ela pode ser aplicada, por exemplo, num veículo elétrico. Isso não tem problema, já existem veículos elétricos andando com célula combustível de hidrogênio e células desse tipo. Isso já existe. Pode ser aplicado em qualquer dispositivo de demanda de eletricidade. Por exemplo, num hospital, pode ter uma célula combustível dessa, que quando acaba a força, então a célula combustível continua fornecendo energia elétrica para o hospital. Imagina uma pessoa numa mesa de cirurgia sendo operada e acaba a força. A pessoa pode até morrer. Né? Porque todos os equipamentos, né, que ela está usando ali de sobrevivência, eles vão parar de funcionar. Então isso não pode acontecer. Então, em qualquer hospital, hoje, eles usam um banco de baterias para fornecer a energia quando acaba a força. E uma célula combustível é uma proposta mais interessante, porque as baterias são extremamente pesadas, essas células a combustível são muito mais leves que baterias, nem se compara em termos de preço. Elas carregam os reagentes, uma bateria, essa daqui não, essa aqui é só um conversor. Você só faz os gases cruzarem. Ela não precisa carregar. Você precisa, lógico, dos reservatórios com os gases. Mas ela em si, ela não carrega os reagentes. A bateria, ela carrega lá dentro os reagentes. Então, por isso que ela é muito pesada. Né? E é sem contar que ela é uma estrutura bem mais cara do que essa daqui. Agora surge uma outra pergunta. Por que que isso ainda não é usado assim em grande escala? É porque para a produção desse gás aqui, o hidrogênio, né, o preço ainda não é competitivo com a gasolina. A gasolina, hoje, o preço cada dia está chegando mais próximo. Até que vai chegar um momento que o hidrogênio ele vai ter um preço similar ao da gasolina. Então aí nós podemos usar uma célula combustível num carro elétrico. Veja bem, essa diferença de preço está caindo. Infelizmente, agora o preço do petróleo caiu muito. De 100 dólares o barril, ele caiu para 50 dólares o barril. Então, a diferença ainda não é competitiva. Produzir hidrogênio para consumir numa célula combustível. Então, ela ainda é um pouquinho mais cara do que a gasolina, um pouco mais barato. E o mercado é mercado, não adianta. O mercado pega aquilo que é o mais barato. Você pode até alegar que na gasolina você forma um monte de poluentes quando você queima uma gasolina. Aqui não, aqui você só forma água. A água é um composto muito importante para a nossa vida. Nós não vamos estar poluindo o ar, por exemplo. Vamos falar um pouquinho numa célula combustível de etanol, porque no Brasil tem muito etanol. Numa célula combustível etanol, aqui tem aquele mesmo desenho simplificado, né? A gente injeta oxigênio de um lado. Esse oxigênio vai receber os elétrons que estão sendo produzidos lá do outro lado. Vai, esses elétrons, mais oxigênio, mais esses íons H+, vão reagir e formar água. Idêntico, como na célula de hidrogênio. Mas, no lado onde era injetado hidrogênio naquela outra célula, agora nós vamos injetar o etanol, que é essa molécula aqui, é CH3, CH2 ou H. São dois carbonos, né? E ainda tem esse íon, essa espécie OH, essa hidroxila aqui, OH. Então, o etanol com água, ele gera como produto, né, na reação, essa reação nós chamamos uma reação de oxidação, ele gera como produto o dióxido de carbono, CO2, 12 íons H+, e 12 elétrons. Né? Esses íons H+, então eles vão cruzar a membrana, lá do outro lado vão reagir com oxigênio. E os elétrons, por sua vez, vão circular aqui pelo circuito externo, né, e vão vir para cá para abastecer essa outra reação do oxigênio. Então, esse etanol aqui, o Brasil é o segundo maior produtor de etanol do mundo, ele já perdeu a liderança para os Estados Unidos, os Estados Unidos produzem mais etanol que o Brasil, a diferença é pequena, mas eles produzem mais que a gente. Né? Nós já fomos os maiores produtores de etanol, hoje não somos mais. Né? Agora aqui, eu até marquei em vermelho, um ponto aqui interessante. Nessa reação, né, para gerar esses elétrons, esses íons H+, que são necessários para que ocorra a reação, a contra-reação lá do outro lado, gera CO2 também. E o CO2 é uma molécula que tem problema ambiental. O CO2 ele tem um envolvimento muito sério, né, com o aquecimento global. Então, surge a famosa pergunta, poxa, mas então nós vamos gerar CO2
esse CO2 vai contaminar o meio ambiente. Não, na concepção de uma célula combustível, ele não vai contaminar o meio ambiente. Esse CO2 é lógico, ele é um gás, né? E ele vai embora para o meio ambiente. Isso não tenha nem dúvida. Mas só que, quando nós fazemos o crescimento da planta, que, da qual nós produzimos o etanol, que é a cana-de-açúcar, por exemplo, essa planta, ela se alimenta de CO2 que tem no ambiente, no próprio ar. Ela usa o mesmo, uma quantidade equivalente de CO2 que é jogada no ar aqui, por outro lado, ele é consumido para produzir o etanol, para crescer a planta. Então, nós não estamos colocando CO2 de forma líquida na atmosfera. O CO2 que é gerado nessa reação, uma quantidade equivalente é consumida no crescimento da planta. Então, quer dizer que a quantidade de CO2 ela não aumenta no meio ambiente. É muito diferente do petróleo. O petróleo está lá no subsolo. Nós pegamos o petróleo no subsolo, queimamos esse petróleo e jogamos esse CO2 na atmosfera. Quando nós queimamos o petróleo, ele também gera CO2. É uma reação de combustão característica. Ele gera CO2 e esse CO2 vai para o meio ambiente. Esse CO2 fica lá. Então, nós estamos colocando de forma líquida uma quantidade muito grande de CO2 quando a gente queima um derivado de petróleo. Então, cada vez vocês podem ver que a quantidade de CO2, quando a gente pega aí os estudos que mostram o aumento da quantidade de CO2, você vê que só está aumentando, aumentando, aumentando. Por quê? Porque os combustíveis, né, principalmente os derivados de petróleo, eles geram CO2 e esse CO2 vai tudo para a atmosfera. E nós não conseguimos recolher esse CO2. Então ele está entrando. O CO2 que as plantas precisam já existiam muito antes do homem começar a usar, né, os combustíveis fósseis. Muito antes já tinha. Já tinha uma certa quantidade de CO2 na nossa atmosfera. Só que ela era pequena, agora ela aumentou muito. Por quê? Porque nós estamos colocando continuamente CO2 na atmosfera. E as plantas não têm capacidade de absorver todo o CO2. Quem está hoje absorvendo bastante CO2 são as águas marinhas, né, os mares, né? Mas, mesmo assim, tem muito CO2 causando efeito estufa. Numa célula desse tipo, nós estamos gerando CO2. Mas, de forma líquida, esse mesmo CO2, uma quantidade equivalente é consumida quando a gente cresce a planta para que depois vai produzir o etanol. Bom, a célula de etanol ela é essa mesma aqui. Não tenho o que tirar. Essa mesma célula aqui, né, não tenho o que fazer. A única coisa é que os materiais, onde ocorre a reação, essa camada preta aqui, essa aqui tem uma quantidade de platina muito pequenininha dispersa. No etanol nós já não usamos platina pura. Nós usamos normalmente platina rutênio, que é mais eficiente, ou platina estanho, coisa desse tipo, né? E essas coisas que a gente tem estudado, né? Qual que é o sistema mais eficiente para que ocorra, né, as reações que acontecem dentro da célula combustível. Então, a reação de oxidação, que nós chamamos de reação de oxidação do etanol, que é essa molécula aqui, né, ela gera CO2, 12H+ e 12 elétrons. Veja bem que ela é um sistema muito eficiente de geração de elétrons. Gera 12 elétrons aqui. Não sei se vocês lembram, o hidrogênio gerava só 2, uma molécula de hidrogênio. Aqui uma molécula de etanol gera 12 elétrons. É um sistema muito interessante de geração de eletricidade. A reação catódica é a mesma, é o oxigênio se transformando em água. E se a gente somar essas duas reações aqui algebricamente, é lógico, aqui nós vamos ter que, como aqui está gerando 12H+ e 12 elétrons, aqui está consumindo só 4 e 4, então precisa acontecer 3 vezes essa reação para cada uma daquela primeira que acontece. Quando a gente multiplica essa reação aqui por 3, faz uma soma algébrica, nós chegamos nessa reação líquida aqui embaixo, que é o etanol na presença de oxigênio formando CO2 e água. Isso é uma reação típica de combustão. Então, numa célula combustível, ela tem esse nome porque ocorre uma reação de combustão, como se fosse numa chama. Se a gente pegar etanol e colocar fogo no etanol, ou no motor de um carro, né? Ocorre exatamente essa reação aqui. Só que nós fazemos essa reação por um caminho diferente. Nós não colocamos fogo nesse etanol. Nós conseguimos extrair os elétrons, né, que é possível extrair desse sistema. E com isso nós geramos energia elétrica. E conseguimos, por exemplo, usar uma célula dessa aqui para movimentar uma carga. A densidade de potência experimental dessas células
ela chega até, por exemplo, da ordem de 0,12 watts por centímetro quadrado. Só relembrando, a do hidrogênio pode chegar até 1 watt por centímetro quadrado. Então essa daqui é quase que 10 vezes menos, né? A densidade de potência que a gente chega aqui é praticamente 10 vezes menor que da célula de hidrogênio. Então é lógico que essa célula aqui vão ter aplicações diferentes de uma célula de hidrogênio. Enquanto que uma célula de hidrogênio nós podemos utilizá-la, por exemplo, num veículo ou numa estação estacionária para produzir eletricidade, por exemplo, para atender um hospital numa emergência, ou qualquer outro tipo de consumo que demanda quantidades grandes de potência, é melhor usar uma célula de hidrogênio. Uma célula de etanol, ela tem uma vantagem muito grande, que o etanol a gente encontra aí, no Brasil está distribuído, tem mais de, se eu não me engano, mais de 30 mil postos de gasolina, né, que você também encontra etanol. Só que uma célula dessa aqui, ela não pode ser usada, por exemplo, num veículo, porque a densidade de potência dela é muito pequena. Enquanto que a de hidrogênio, a densidade de potência dela é grande. Então, quais são as aplicações? Por exemplo, num equipamento desse aqui, um laptop, a gente poderia ter uma pequena célula, ela é pequenininha, ela é uma célula portátil, e ter um pequeno reservatório de etanol. É pena que eu não trouxe nenhum aqui para vocês verem, né? Mas que a gente alimentaria um laptop desse aqui. Eu tenho um alimentado com isso daí. Quando acabo o etanol, eu vou lá com uma seringa e encho o reservatório dela de etanol, coloco lá o reservatório no laptop e ele continua funcionando normalmente. Eu não preciso ligar numa tomada, não preciso ligar em nada. Essa célula me alimenta meu laptop. Então, são aplicações mais portáteis, uma célula de etanol. Então, essa é uma diferença, né, que tem entre a célula de hidrogênio e uma célula de etanol. Então, nós também conseguimos produzir eletricidade, mas numa quantidade menor. E por quê? Porque esse etanol aqui, ele tem uma ligação aqui entre esse carbono e esse outro carbono, que ela é muito difícil de ser rompida. Ela é a ligação mais fraca nessa molécula, mas é a mais protegida. É difícil a gente ter um catalisador que consegue arrebentar essa ligação carbono-carbono. Então ele arrebenta parcialmente, não arrebenta de todas as moléculas que conseguem chegar no eletrodo. No caso do hidrogênio, todas as moléculas que chegam no eletrodo rompem a ligação hidrogênio-hidrogênio. Aqui não, era uma ligação bastante protegida, porque tem um carbono com 3 hidrogênios em volta, tem um outro carbono com 2 hidrogênios mais um OH em volta, então ela fica como se fosse dentro de uma gaiola, protegida lá dentro. E é difícil a gente ter acesso a ela, um catalisador ter acesso para arrebentar. Então ela é arrebentada só parcialmente, né? Então só algumas moléculas que a gente consegue arrebentar. Isso daí então é lógico, reflete numa diminuição de potência. Bom, então as aplicações são aplicações mais portáteis. Vamos falar um pouquinho de um outro sistema, uma célula combustível de glicerol. A célula pode ser essa daqui também, não tem o que tirar. A única coisa que os materiais, né, de eletrodo, esses materiais aqui, no hidrogênio é platina dispersa, bastante dispersa, a quantidade mínima de platina que tem aqui é da ordem de 0,2 miligramas por centímetro quadrado. No caso da célula de etanol, nós temos aqui uma liga platina-estanho, é a mais comum usada, ou platina-rutênio. O glicerol não. O glicerol já, esses materiais não funcionam. Tem que ser outros materiais. Bom, por que glicerol? Vamos para a próxima. Bom, o glicerol é essa molécula. Eu coloquei ela de uma forma, mas depois eu me arrependi, porque essa molécula aqui nesse pequeno vértice aqui, tem um átomo de carbono. Aqui tem outro átomo de carbono, aqui tem outro átomo de carbono. Então, é uma molécula com 3 átomos de carbono e 3 hidroxilas, 3 OHs, e mais os hidrogênios correspondentes que não estão mostrados nessa molécula aí. Essa daí, então, é uma molécula de glicerol. O glicerol hoje, no Brasil, ele é produzido e nós não sabemos o que fazer com esse glicerol. O glicerol hoje, ele é produzido através dessa reação aqui, ó. Essa reação é um ácido graxo, pode ser uma gordura animal, pode ser um óleo vegetal, por exemplo, que reage com álcool. Aqui no caso, esse álcool é um metanol, mas pode ser etanol, por exemplo, que para a realidade brasileira nós temos muito etanol. Isso no meio ou de uma base, um hidróxido de potássio aqui no caso, ou pode ser um meio ácido também.
Isso daqui ele forma essa molécula aqui. Essas moléculas aqui, isso aqui nada mais é do que o biodiesel. O Brasil hoje produz bastante biodiesel. Só que na produção do biodiesel ocorre essa reação. Forma um coproduto que é o glicerol. É inevitável, ele se forma. Como o Brasil precisa do biodiesel, não sei se vocês já viram nos postos de gasolina, tem aquele biodiesel agora que é o S10. Então é o diesel que vem do petróleo com uma certa quantidade de biodiesel. Então isso daí já por lei, o governo já está obrigando a adição do biodiesel, porque o biodiesel ele polui bem menos do que o diesel que vem do petróleo. Então já existe uma obrigatoriedade de fazer, de usar o biodiesel hoje. Só que se forma glicerol. O glicerol aqui ele se forma em 10% nessa reação. Por exemplo, se formar, numa reação dessa aqui, formar 100 gramas aqui de biodiesel, aqui forma 10 gramas de glicerol. É inevitável, ele se forma. O Brasil hoje já não tem mais onde colocar esse glicerol. Esse glicerol, antigamente o Brasil vendia para a China, que era o grande consumidor. Hoje, o Brasil já não está mais nem conseguindo vender para a China, porque tem muitos países fazendo biodiesel, por exemplo, a Inglaterra, a Austrália, os próprios Estados Unidos. Então tem uma quantidade de biodiesel disponível no mercado muito grande. O preço dele de 2 dólares o litro, né, hoje ele está custando 25 centavos o litro para exportação. Ainda quando você consegue vender, porque ninguém está querendo comprar. E aqui no Brasil ninguém sabe o que fazer com esse glicerol aqui. Então nós fizemos uma proposta de desenvolver uma célula combustível a glicerol. Então, essa proposta é um tanto recente, faz uns 5 anos que eu fiz essa proposta. Apresentei esse projeto para o governo topou e financiou, e ainda está financiando, né, desenvolvendo essa célula combustível. Bom, o glicerol ele tem uma série de aplicações industriais. Só que o Brasil já produzia, muitos anos atrás, o glicerol que ela precisa. O glicerol ou glicerina é a mesma coisa, hein? Então o Brasil já produzia glicerol ou glicerina, né, já há muitos anos atrás. Por exemplo, ele pode ser usado na indústria de tabaco, de filmes de celulose, na indústria de alimentos e bebidas. Por exemplo, aqui ó, na indústria é muito usado, pode ver que a maior quantidade de glicerol que é consumido é na indústria de cosméticos e medicamentos, né? Então, só que o glicerol que nós precisamos para essas indústrias aqui já se produzia mais de 20 anos atrás. E agora com essa questão do biodiesel, dessa imposição do governo para produzir biodiesel e misturar no diesel comum, então isso daí está gerando um excedente muito grande de glicerol que não tem o que se fazer. Uma ideia seria queimar o glicerol, por exemplo, em turbinas e gerar eletricidade direto. Na queima de uma turbina. Só que o glicerol, ele forma numa chama, ele forma uma molécula que se chama acroleína. E essa acroleína é altamente tóxica, ou seja, ela é cancerígena. Então, é proibido fazer a queima do glicerol. Então, nós temos que buscar outras alternativas. Então, o governo está financiando vários projetos. Tem pessoas que estão fazendo plástico biodegradável com glicerol. E eu fiz uma proposta de desenvolver uma célula combustível de glicerol. E o governo topou e nós estamos fazendo isso. Então vamos para o próximo. Aí tem um desenho de uma célula. Eu pus um desenho propositalmente um pouco diferente, mais próximo desse daqui, para não ficar naquele mesmo esquema cansativo que eu já tinha mostrado, né? Mas aqui também. Aqui nós vamos injetar glicerol de um lado aqui. Então o glicerol, essa molécula aqui, ele tem ó, 1, 2, 3 carbonos, né? Tem os correspondentes hidrogênios e tem mais 3 grupos hidroxilas, 3 grupos OHs. Né? Ele precisa de 3 moléculas de água, ele forma CO2, 14 íons H+, e 14 elétrons. Então também é um sistema muito eficiente de produção de elétrons. Por outro lado, no lado oposto, né, então nós também injetamos oxigênio, ocorre essa reação com formação de água. Ainda também se forma um pouco de calor nessas células. Né? Então, essas células, uma célula combustível de glicerol, potencialmente ela é interessante, porque ela consegue consumir, ela consegue gerar 14 elétrons. É uma quantidade muito grande de elétrons.
Então isso significa que consegue produzir uma quantidade grande de eletricidade. Mas qual é a decepção? Vamos para o próximo. Bom, essas aqui seriam as reações, né? Então aqui é o glicerol, né? Formando CO2 mais H mais e 14 elétrons. Aqui é a reação catódica, que é do oxigênio, que nós já conhecemos, né? O oxigênio se transformando em água. E aqui é a reação global. O glicerol formando oxigênio mais CO2 mais água. É uma reação típica também de combustão. É um material, uma matéria, uma molécula orgânica, que ela é queimada, por exemplo, na presença de oxigênio, formando CO2 e água, se isso fosse, essa reação fosse feita numa queima, num bico, né, de fogão. Mas aqui ela é feita em cima de superfície de eletrodo, né? Então a gente consegue aproveitar os elétrons que estão envolvidos nessas reações. Na queima também tem transferência de elétrons, só que ele fica a transferência entre moléculas. Aqui não, conseguimos separar as duas reações e fazer o elétron circular para um circuito externo. Então nós aproveitamos esses elétrons. Só que a grande decepção está aqui, ó. A densidade de potência experimental que nós estamos conseguindo pode chegar até 0,1. Eu coloquei aqui 0,05 watts por centímetro quadrado. Isso significa 50 miliwatts por centímetro quadrado. Comparada com o hidrogênio, que é 1 watts por centímetro quadrado, isso daqui não é nada, é 20 vezes menor. Né? Ou seja, isso não é nada. Então, quer dizer que é muito baixo. Ela gera eletricidade? Gera, mas muito pouco. Então, aplicações práticas para essa célula. Vamos dizer, quase nenhuma. Não daria nem para alimentar um laptop desse como a célula de etanol consegue. Vamos para o próximo slide. A diferença está aqui. Essa molécula de glicerol aqui, ela tem várias ligações carbono-carbono. Temos que arrebentar essas ligações carbono-carbono. Quando a gente arrebenta essas ligações carbono-carbono, então nós conseguimos chegar até aqueles 14 elétrons. Mas o problema é que é muito difícil, essas ligações aqui também são muito protegidas. É muito difícil arrebentar essas ligações. Então, ocorrem reações paralelas. E essas reações paralelas liberam um número de elétrons muito pequeno. Elas liberam, em vez de 14, elas liberam 2 elétrons. Né? Às vezes 1, às vezes 2, às vezes 4. Só isso. Esses aqui são os principais produtos formados. Né? Então forma uma quantidade de produtos muito grande. Forma, por exemplo, aqui, ó. Esse daqui é o gliceraldeído. Essa molécula é de hidroxacetona. Essa molécula aqui é o ácido glicólico, o ácido, e daí vai. Então, esses aqui são muito importantes. Esse daqui, ó, é o ácido tartrônico. Esse daqui é ácido fórmico. E daí por diante, esse aqui é o ácido oxálico e forma um pouco de CO2 também. E o CO2, que seria o ideal, que se todo esse glicerol aqui fosse para CO2, mas ele não consegue. Ele chega nesses produtos e uma boa parte, tipo, de CO2 forma em média 2% apenas. 98% se distribui nesses produtos aqui. Só que tem uma coisa. Veja bem, esse produto aqui, ó, o ácido tartrônico, ele tem uma aplicação industrial muito importante. Esse outro aqui, ó, de hidroxacetona, também tem uma aplicação industrial muito grande. Por exemplo, de hidroxacetona aqui, se faz os protetores solares. Bom, não sei se vocês se lembram, eu tinha dito que o glicerol, o preço do glicerol, hoje no mercado internacional, está 25 centavos de dólares o litro. O ácido tartrônico, uma grama de ácido tartrônico, custa 1.500 dólares, uma grama. Então, quer dizer que a célula combustível de glicerol, ela não é boa para gerar eletricidade, mas ela é muito boa para funcionar como um reator que produz moléculas que têm alto valor agregado. Aquela anterior era em meio alcalino. Essa daqui já é uma célula em meio ácido de glicerol. Nesse caso, em meio ácido, o melhor material para se usar como material no eletrodo é o ouro.
Então nós não usamos mais platina, nós usamos ouro. Inclusive custa um terço do valor da platina, menos da metade do valor da platina. E ele também gera uma série de produtos, né? O ácido mesoxálico, o hidropirúvico. Todas essas espécies aqui têm alto valor agregado. Tanto se essa célula funcionar em meio ácido como em meio alcalino. Tanto faz. No caso anterior, aquela reação que eu tinha mostrado era em meio alcalino, na presença de níquel como catalisador. Essa daqui é na presença de ouro. Então o eletrodo é idêntico a esse daqui. Só que isso aqui é uma matriz de poroso que tem pequenas partículas, nós chamamos isso de nanopartículas. No caso do hidrogênio, são nanopartículas de platina. No caso do etanol, são nanopartículas de uma liga de platina estanha ou platina rutênio. No caso do glicerol, ou é ouro, nanopartículas de ouro, ou nanopartículas de níquel. O níquel é muito barato. Nem se compara o preço do níquel com a platina. Então, a célula de glicerol ela tem uma série de vantagens, apesar dela produzir uma quantidade de eletricidade muito pequena, como nós vimos, 0,05 watts por centímetro quadrado, enquanto que a hidrogênio produz até 1 watt por centímetro quadrado. É uma potência extremamente baixa, mas ela funciona como um belo de um reator de reação que produz essas espécies aqui. Nós já temos, por exemplo, um catalisador que a gente adiciona um pouco de bismuto no ouro. Então ele é muito seletivo e ele forma bastante essa espécie aqui, que é o de hidroxacetona. Então, essa espécie de hidroxacetona é aquela que eu falei que é usado, por exemplo, na indústria para fazer os protetores solares. Vocês que tomam sol de vez em quando, principalmente no verão, que passam protetor solar, vocês sabem quanto custa um vidrinho de protetor solar, né? Então, agora o glicerol, essa daqui custa 25 centavos de dólar o litro, não é nada. Ou seja, custa menos de um real o litro. Agora, vocês sabem quanto custa, né? Um tubinho pequenininho, né? Tubinho desse tamaninho assim, de 100 ml, por exemplo, de protetor solar. E ele é feito à base dessa espécie aqui, de hidroxacetona. Hoje nós temos um catalisador que consegue jogar o glicerol tudo só para isso daqui. Não, ele é seletivo, ele não forma esses outros, então forma só isso daqui. Isso é muito importante para a indústria. Por quê? Porque nós conseguimos transformar o glicerol. O catalisador é esse material aqui, onde ocorre a reação. Isso daqui nada mais é do que uma matriz de grafite incrustada. Incrustada de nanopartículas, né? Aqui no caso, dessa reação, é nanopartículas aqui de ouro. O eletrodo aqui é de ouro. Isso daqui não é uma placa de ouro, hein? São pequenas partículas, são nanopartículas de ouro aqui dentro. A quantidade de ouro é mínima. Então isso não é caro. O mais caro aqui é essa membrana. Essa aqui é a coisa mais cara que tem. Uma membrana de Nafel que transporta íons, né? O plástico, normalmente, a gente sabe que ele é um isolante elétrico. Essa membrana, ela não conduz eletricidade, mas ela conduz íons. Aqui tem um exemplo de preços, né? Por exemplo, a de hidroxacetona, ela custa 150 dólares o quilograma. O gliceraldeído custa 74 dólares o grama. Aqui é grama, hein? Em cima é quilograma, aqui é grama. O ácido glicérico custa 296,5 dólares o grama. E daí por diante? Se vocês olharem aqui o ácido tartrônico, ele custa 1.564 dólares apenas um grama. Então, hoje eu estou trabalhando em desenvolver materiais para que a reação consiga formar uma quantidade muito grande de ácido tartrônico. Em vez de formar aquele monte de produtos, né? Que depois aquilo até tem trabalho, a gente tem que separar aquilo, é difícil separar isso. Dá muito trabalho no laboratório. Mas se a gente conseguir fazer seletivamente, jogar o glicerol, né, para ácido tartrônico, olha o lucro que nós vamos ter. E hoje o Brasil não sabe o que fazer com o glicerol. Então nós conseguimos produzir substâncias aqui, moléculas, né, onde a gente agrega um valor muito alto nelas. Comparado aqui com o glicerol, aqui está até defasado, isso aqui, essa transparência é de 2 anos atrás. Aqui ele custava 40 centavos de dólar o quilo. Hoje ela custa 25. Os alimentos, não sei se vocês já viram, alguns alimentos que têm um aspecto de mel, aquilo lá é feito à base de glicerol.
Não sei se vocês já viram, tinha um... Até no supermercado vendia, esqueci o nome comercial agora. Um que a gente põe no sorvete. É isso aí mesmo. Aquilo lá é feito à base de glicerol. E muitos outros, né? Mas isso é só um exemplo, né? Muito usado também como medicamento, né? Então, essa é a grande vantagem da célula combustível de glicerol. O Brasil não sabe o que fazer com esse glicerol. Há pouco tempo, um rapaz de Piracicaba me procurou, falou: ô, professor, o senhor está trabalhando com glicerol, né? Eles chamam de glicerina, na realidade, que é o nome mais comercial, né? Você está trabalhando com glicerina? O senhor não está precisando um pouco de glicerina aí? Eu estou com uns tanques lá, eu alugo tanque, né? E uma indústria de biodiesel me alugou os tanques, me encheu de glicerina, porque aquilo não tem mercado. O biodiesel não, o biodiesel tem um tremendo mercado, né? Vai para misturar com o diesel, né? Então ele falou assim: eu estou lá com 2 milhões de litros de glicerol. Onde o senhor quer que eu ponha aqui para você? Eu falei: moço, eu trabalho com 2 litros de glicerol por ano. Você quer me dar 2 milhões de litros de glicerol? Eu falei: o que eu vou fazer com isso? É, mas eu preciso esvaziar meu tanque, eu tenho que ganhar dinheiro. O rapaz que me colocou lá, ele foi muito espertinho. Ele fez o seguinte: ele, a troco do aluguel, ele me dava o glicerol. Mas eu não sabia que o glicerol estava nessa situação, que não tem mais mercado. Então ele está lá com 2 milhões de litros de glicerol estocado nos tanques dele. Ele é uma pessoa que vive de aluguel de tanque e não tem o que fazer com aquele glicerol. Então nós estamos propondo algumas coisas, assim como tem outros laboratórios, né, espalhados pelo Brasil, que estão propondo outras soluções também. Essa da célula combustível de glicerol só fomos nós aqui que fez essa primeira proposta. Hoje já tem mais uns 2 ou 3 grupos que também estão trabalhando, começaram a trabalhar nessa mesma direção, o que eu acho que é muito importante, né? Isso aqui, o que interessa é o desenvolvimento do país, né? Então, aqui tem algumas aplicações, né, de cada um desses produtos aqui. E o valor deles, né, no mercado internacional, né, comparado aqui com o glicerol. Então, o glicerol, que é o mais barato de todos, ele consegue, tem a capacidade de gerar produtos de valor agregado muito alto. Apesar da célula combustível de glicerol, ela ser extremamente inócua para a produção de eletricidade. Produz, mas muito pouco. Ajuda? Lógico que ajuda. Mas o mais importante é isso daqui. É a produção de espécies que agrega valor ao glicerol, indiretamente, né? Bom, vamos pro... Bom, isso daí, eu não sei se ficou alguma questão. Eu só dei uma passada muito rápida, né? Em 3 tipos de célula combustível. A célula combustível de hidrogênio, os tipos de aplicação que ela pode ter, a célula combustível de etanol, os tipos de aplicação que ela pode ter, e a célula combustível de glicerol, que na realidade ela nada mais é do que um reator de reação. A parte de eletricidade mesmo, que se esperaria dela, ela é uma decepção. Produz alguma coisa? Produz, ajuda um pouquinho? Ajuda. Mas o que ela ajuda muito é agregar valor ao glicerol. Então, é isso que o país precisa, né? É agregar valor àquilo que ele produz, né? Não, por exemplo, o nosso minério de ferro, ele é exportado, né, a um preço muito baixo. Depois nós importamos os aços especiais a um preço altíssimo. Por quê? Porque é lá fora que é agregado o valor. Então, aqui nós temos que fazer uma coisa semelhante, né, como eles fazem lá fora com o aço, fazer em termos do glicerol. Bem, esses estudos aí são financiados pela FAPESP, que é uma fundação de apoio à pesquisa do Estado de São Paulo, pela CAPES, que é uma coordenadoria vinculada ao governo federal, o CNPq, que também é um conselho de financiamento de pesquisa, o LNLS, ou seja, é o Laboratório Nacional de Luz Síncrotron em Campinas, né, que nós temos usado para entender, eu não mostrei nenhum resultado desse aqui, né, como que nós entendemos a essência dessas reações, né, como que nós entendemos, né, como que uma molécula dessa interage com uma estrutura metálica, né, com esses catalisadores que a gente chama, essas nanopartículas metálicas. Isso aí nós usamos essa infraestrutura do LNLS. Aqui tem o meu endereço eletrônico, se algum dia alguém tiver alguma curiosidade, pode entrar em contato. Às vezes eu demoro um pouquinho para responder, mas eu respondo. Isso eu prometo. Eu sempre respondo. Às vezes eu levo 1 semana, 2 semanas, depende. Eu viajo muito também, né? E eu queria agradecer a atenção de vocês, né? E a paciência que vocês tiveram para vir aqui
escutar a gente falar um pouquinho, né, de sistemas conversores de energia química em energia elétrica e também, no último caso aí do glicerol, um sistema de agregar valor a uma molécula que hoje no país está um pouco desacreditada, que é o glicerol. Então, muito obrigado pela atenção de vocês. Eu fico à disposição aí para qualquer tipo de pergunta. Eu só queria mencionar que esse trabalho não sou só eu quem faço, né? Eu tenho aí mais ou menos umas 15 cabeças também trabalhando com isso, né? Esse é o nosso grupo de pesquisa que está trabalhando com essas coisas aí, que trabalham, são desde aluno de iniciação científica, alunos que estão fazendo graduação ainda, né? Cursos de graduação de química, alunos que estão fazendo mestrado, alunos que estão fazendo doutorado e também pós-doutorado. Então, é mais ou menos uma equipe de umas 15 pessoas que estão trabalhando com isso aqui. Então, eu não vou colocar os nomes aí, senão fica um negócio muito cansativo, né? Mas, por trás, né, do meu nome, na realidade, os grandes heróis são esses outros 15 aí. É esses que ficam lá no laboratório fazendo as medidas e fazendo os desenvolvimentos. Eu só fico coordenando e dando as orientações, né? Então, eles são os grandes heróis, né? E eles não aparecem aqui. Mas, se algum dia alguém quiser conhecer a equipe, é só ir lá no nosso laboratório, eu apresento todo mundo, né? E o que cada um faz. Né? Catalisadores é um negócio muito interessante, né? Aliás, a química sem catalisadores seria muito lenta. Eu queria que você desse um pouquinho da ideia de o que o catalisador faz quando uma reação deve acontecer, mas você quer que ela apresse, que ela faça mais rápido. Eu vou falar em termos dos catalisadores, né, que nós trabalhamos. Porque assim vai ficando mais claro, né, essa célula combustível. Então, você imagina que nós temos uma superfície metálica, é uma nanopartícula minúscula, né? Nós temos, mas tem uma superfície metálica ali, exposta. Uma molécula orgânica, por exemplo, o etanol, ou uma molécula não orgânica, tipo hidrogênio, ou o próprio glicerol, ele vem e se aproxima dessa superfície. Isso daí nós fazemos toda essa simulação de aproximação por estudos teóricos. Isso é muito difícil fazer, acompanhar experimentalmente. A gente acompanha o resultado, mas entender essa aproximação tudo por teoria. Então ele vem, essa molécula orgânica, e ela interage com essa superfície. O que significa interagir? Vamos pegar o caso mais simples, hidrogênio. Então, vem uma molécula de hidrogênio. São dois átomos de hidrogênio. São duas esferazinhas, né? Uma ligada à outra quimicamente, formando o H2. Então, esse H2 vem, ele se aproxima da superfície metálica. Quando ele entra em contato com a superfície metálica ela é capaz de arrebentar essa ligação hidrogênio-hidrogênio. Então, esse é o papel do catalisador. Ele, espontaneamente, ele consegue arrebentar essa ligação hidrogênio-hidrogênio e esses dois átomos de hidrogênio formado, eles ficam quimicamente ligados a essa superfície. Por outro lado, né? Aí, no nosso sistema, esses átomos de hidrogênio, o sistema por si só reage também, ele consegue sair, se desvincular, ele forma os dois átomos de hidrogênio, que formando o H2, e entra em contato com a superfície, nós chamamos isso de adsorção, e rebenta essa ligação hidrogênio-hidrogênio, mas ele vinculado quimicamente com a superfície, numa etapa seguinte, eles conseguem sair da superfície, já na forma de H+. E os elétrons ficam nessa é superfície metálica, né? Aí depois eles têm a mobilidade e circulam o sistema. Então, o papel do catalisador, nesse caso, é promover essa dissorção, né? Essa aproximação do átomo hidrogênico à superfície metálica, provocar essa quebra dos dois átomos de hidrogênio que estão quimicamente ligados, então tem uma ligação química, ele provoca esse rompimento. E depois ele se rompe a ligação, que é uma ligação de adsorção com a superfície, é uma ligação fraca, ele consegue se dissolver,
Só que quando o átomo de hidrogênio se dessorve, ele já deixa um elétron na estrutura metálica e sai como H+. Aí depois H+, né, que sofre aquela reação, cruza a membrana e vai lá do outro lado se encontrar com oxigênio, mais os elétrons, para formar água. Então, esse é o papel do catalisador. É isso que é catalisar uma reação, né? É você ter uma superfície que é capaz de absorver o hidrogênio e romper a ligação hidrogênio-hidrogênio. No caso do etanol, é a mesma coisa. A molécula de etanol vem, ela se absorve em cima de uma superfície metálica. Cada átomo da superfície metálica é um ponto de absorção. Então, aí depois, essa superfície metálica é capaz de romper todas as ligações daqueles hidrogênios ligados ao carbono, mesmo daquele OH ligado ao carbono, e ainda também da ligação carbono-carbono que tem na molécula de hidrogênio. Então, o catalisador, ele é capaz de fazer isso. Ele tem essa capacidade. Então, é por isso que ele é muito procurado, muito estudado, né? Porque não é qualquer metal que consegue fazer isso. São os metais apropriados para esse tipo de coisa, né? Então, eu falei aqui em platina, né? A platina, ela é muito boa para absorção e rompimento de ligação. A platina, ela tem um outro problema, né? Como a platina, ela tem uma capacidade muito grande de absorver espécies, né? Às vezes, próprias impurezas do ar, ela absorve também. Aí a gente começa a contaminar a platina. Então, essas reações, às vezes a gente, por exemplo, a célula combustível de hidrogênio, às vezes a gente trabalha numa temperatura de 80 graus, né? Que é para evitar a absorção de outros poluentes que tem aqui no ar. Então a gente sabe que ali na rua está passando um carro, está soltando um monte de poluentes, né? Que ele está misturado com esse ar que nós estamos respirando, eles também se absorvem. Porque a platina é capaz de fazer isso. Então, esse é o papel do catalisador. Ou seja, no linguajar puramente químico, quando você tem uma reação hidrogênio mais oxigênio gerando água, né? Então, de um ponto de vista puramente químico, essa reação, esse ar que nós estamos respirando tem oxigênio. Ele tem mais ou menos entre 3% e 4% de hidrogênio. Mas nós não estamos vendo formar água aqui. Apesar do hidrogênio e o oxigênio estar aqui nesse ar que nós respiramos, né, eles não estão formando água. Eles só formam água na presença ou de um catalisador, ou, se a gente tiver hidrogênio e oxigênio puro, a gente vai colocar isso numa chama. Jogar uma faísca ali. Aí a reação é explosiva. Então, por que que essa reação ela é tão, ocorre tão rápido, né? Ela é até explosiva, né? Se, quando a gente tem o hidrogênio e o oxigênio juntos, eles não reagem entre si. Mas se a gente joga uma faísca, ele reage na hora. Ou se eles encontram esses eletrodos, que é capaz de fazer todo esse papel de romper ligações, liberar o íon H+. Então, precisa de estruturas desse tipo para que esse hidrogênio com oxigênio forme água. Ou numa chama, né, precisa de uma faísca para que o hidrogênio reaja com oxigênio e forme água. Então, isso significa, num ponto de vista químico, que isso aí tem uma energia, né, de reação muito alta. Ou seja, num gráfico, que nós chamamos de gráfico de Arrhenius, né, tem uma energia de ativação muito alta. O catalisador, o que ele faz, ele diminui muito essa energia de ativação. Então, ele consegue promover essa reação sem ter uma energia de ativação. A energia de ativação, por exemplo, no caso quando tem hidrogênio e oxigênio, é que a gente tem que acender um palito de fósforo e botar fogo nessa mistura e ela pega fogo. Ela é até explosiva, dá uma explosão. Agora, se não tem essa faísca, ela não ocorre. No caso da faísca, é o catalisador da reação em fase gasosa, né? Da mistura dos dois gases. E em sistemas de célula combustível, aí nós precisamos de uma superfície metálica para agir como catalisador. Então, isso daí abaixa muito essa energia de ativação da reação. Eu não queria entrar muito nesses detalhes, né, que aí entra uma parte teórica um pouco mais complexa, né, mas só ter a noção, né, de que essas superfícies metálicas, elas são capazes de essas moléculas de se absorverem nessa superfície e romper o que nós chamamos de uma absorção dissociativa. Ela consegue dissociar a molécula. No caso do glicerol, a superfície não é capaz de romper as ligações carbono-carbono com muita facilidade.
rompe de algumas moléculas, mas de outras não. Então, é por isso que ela forma aqueles produtos que, inclusive, mantém os três carbonos na estrutura, né? Que nem o ácido tartárico, o ácido tartrônico, aliás, ele tem um preço de mercado muito elevado, mas ele também mantém os três carbonos na estrutura dele. Ele não consegue arrebentar a ligação carbono-carbono. Ainda nós não conseguimos um catalisador capaz de fazer isso. Mas é preferível produzir essas coisas aqui do que produzir só eletricidade, porque a eletricidade é muito mais barata do que esse, o ácido tartrônico, por exemplo. É muito mais interessante produzir ácido tartrônico do que produzir eletricidade na célula do glicerol, né? Na célula do etanol e de hidrogênio, não. Ali a coisa mais importante é a eletricidade. Na célula de hidrogênio, o produto principal é a água pura, que é um elemento que é até muito amiga, né, do meio ambiente. Não tem problema nenhum com o meio ambiente. Bom, eu acho que todos vocês perceberam que a pesquisa é uma atividade extremamente absorvente. Nós podíamos ficar aqui a tarde inteira e até muito mais tempo se nós quiséssemos nos aprofundar sobre tanto a célula combustível como os produtos de catálise que saem dessas membranas de catalisadores. E quem sabe, no futuro, quando vocês tiverem que escolher uma profissão, vocês olham para a química não como uma coisa ruim, porque hoje em dia tem muito conceito, isto é químico, né? Vou comer aquilo? Não, tem muita química. Na realidade, tem muita química boa que nós precisamos fazer, aproveitar e melhorar todas as condições de vida da sociedade com uma boa química. Eu só queria falar, já que a professora Ivone tocou nesse nome química, né? A química é um negócio interessante, né? Ela tem um lado bonito, que é esse aqui, né? Mas ela tem um lado feio também, né? Ela tem um lado que as pessoas às vezes falam assim, pô, você viu, teve um acidente ali de um caminhão na rodovia, o caminhão estava cheio de química, o caminhão virou, aquela química caiu tudo no rio, matou tudo quanto é peixe, né? Então aí ele desprezou a química, né? Outra coisa, às vezes a pessoa fala assim, poxa, você vê o fulano e tal, coitado, ele é um dependente químico, né? Pô, meu Deus do céu, mais uma vez acabaram com a química, né? Mas também tem uma química que tem um lado, né, muito bonito, né? Então, esse daqui é só um exemplo. Tem muitas outras coisas dentro da química que são bonitas, né? Qualquer área de pesquisa dentro da química, ela é muito bonita e muito interessante. Ela sempre busca a melhoria do nosso padrão de vida, né? E também a melhoria, às vezes, das nossas condições do meio ambiente. Não é uma coisa que é para poluir, né? Ou que é para deixar uma pessoa, né, num estado deplorável, como o que eles chamam de dependente químico, né? É uma pessoa que tem uma dependência de drogas, né? Então a química também tem um lado muito bonito, né? Mas às vezes ela é usada pejorativamente, né, como uma coisa meio chata, né, meio ruim, assim. Tem um outro lado interessante da química, né? Então às vezes também eles falam assim, ah, você viu lá o artista fulano de tal, com o jogador de futebol Bertrano de tal, ó, surgiu uma química entre eles, né? Também é uma coisa bonita, né? Então é um outro lado também que se usa a palavra química, né? Mas a química que nós estamos falando é a química real, né? É essa química aqui como ciência, né? É só uma pequena observação. Gostaria muito de agradecer ao professor Germano todo esse carinho que teve de mostrar para a gente como funciona a célula do combustível e agradecer a presença de todos, lembrando que estamos sempre à disposição. Thank you.